Gente. Salve, salve, meus renegados e renegadas, tudo naquele pique. Tudo bem com vocês? Tudo naquele naipe. Amém. Amém. Então, rapaziadinha, pega a visão, tamo de volta com mais uma reação naquele jeitão que vocês escutem bastante, todo trajado de Naruto. Nem gosto, mano. Mãe, então, nem se fala. É zoeira, nem isso. Não, rapaziada. Ah. Essa parada aqui é vídeo do Voice Maker. A gente reagiu esses dias, tá ligado? O encontro de Toby Conan. Ah, a gente tá. Viu, a galera curtiu bastante. É continuação? Sim, eu resolvi trazer pra minha mãe ver Malandragem Ninja, que no caso é a série do Voice Maker de Naruto, tá ligado? A gente vai estar reagindo no episódio 1. Se vocês curtirem, eu trago ela pra ver o restante, tá ligado? Os outros episódios. Então vamos que vamos. Primeira vez que no canal que fortaleceu corre, já deixa aquele dedo ninja trajado no like, beleza? Já se inscreve no canal. Manda também. Obrigadão, todo mundo que faz parte. Chegamos à marca de 85.400 inscritos. Obrigadão, rapaziada. Tem muita gente inscrevendo no canal, satisfação total. Isso aí é surreal, belezona. Obrigadão geral, tá se inscrevendo no canal. Muito só bom. Vamos que vamos. E bora pra reação, filhote, que eu tô ansioso pra mostrar pra minha mãe esse conteúdo. Vamos que vamos. Nós. Rasengan. Gan. 3, 2, 1 e freio. Oi. É, Naruto. Então o conselho é esse. Quando você quer uma coisa muito mais do que a outra pessoa, você pode pegar dela. Entendeu, né? Então... É tipo roubar? Não é roubar. Peraí. É pegar. Exato. É diferente. Mas... A gente roubar? Devolve a coisa pra pessoa depois? Porra nenhuma. Fica contigo mesmo. Não é pra devolver pra ninguém não, tá maluco? É teu. Oi? Tu pegou, ué. Mas... Talvez não seja melhor não pedir façam emprestado isso, da não pessoa, façam não? Isso. Ah, Naruto. Você tá complexando demais a coisa, menino. Pô, se pedir emprestado, você tem que pedir. Aí a pessoa tem que deixar. Não aí só roubar. Assim você pega. Hã? E ainda tem que devolver depois. Nossa. Mó roubar? Missão, hein? Bem, eu ainda tô achando que isso é roubar. Ah, Naruto, roubar é só uma palavra. Dicionário tá sempre mudando. Definições mudam todo dia. Acho que tem razão. É claro que eu tenho. Aí, você tá chateado porque não passou na academia, né? Se liga então, eu tenho um esquema dos bons pra tu. Hã? Técnicas ninjas secretas que só ninja rank S Plus Premium tem, menino. Mãe, é uma técnica como que eu secreta, ninja... Mizukiseiseio. Me diz, por premium. Favor, eu quero aprender. Você beleza, vai então, pegar vou te contar. Uma coisa de alguém, o nome é Estilo mesmo. Animação. Jutsu Curso Bolt Studio. Meio estranho esse nome. Nunca ouvi falar desse estilo de jutsu. É um jutsu novo, Naruto. Relaxa, tô te passando informação em primeira mão aí, confia. Tá bom, sensei. Como é esse jutsu? Narutinho, esse jutsu vai te ensinar a fazer animações boladíssimas no Tumbum. Sabe aqueles desenhos do Rick and Morty, por exemplo? Não é roubo, você vai ter total domínio dessa arte. Ela leva o coração, mano. Fazer teu próprio caminho ninja. E ó, esse jutsu foi criado pela Academia Ninja Mold Studio, da vila oculta da animação, que já tá aí há mais de 5 anos no mercado, com mais de 2.500 alunos ninja mandando ver, sentando brabo. Cara, é ninja pouca pra bosta não, troca. Maluco. Mas relaxa, Narutinho. Tu vai aprender desde o básico. Botar o boneco pra andar, sincronia labial, os princípios da animação. É muito trabalhado. O Orochimaru só sonha em ter uma técnica dessa. Pô, esse jutsu é meio diferente. Mas eu gostei, tô certo. Como faz pra aprender? Dá até baiô. Então, você tem que comprar. Tem que comprar o jutsu? Calma, Narutinho. Pô, tá nervoso? Fica tranquilo, porque eu sou teu amigo, lembra? Teu colega. O Hokage da Vila Voice Maker está dando um cupom de 75% de desconto do valor normal do curso. 75, mas vai vir Narutinho, o valor do curso. 75% de desconto, Narutinho do céu. De é só 279 pegar vai pra R$70, pelo amor de Deus. Você cudou, né? Caramba, tá barato mesmo. Eu acho que vou pegar essa oportunidade aí. Isso aí, Narutinho. Tu é um rapaz inteligente mesmo. Sempre soube. Mas, Mizukiseiseio, por que você tá fazendo propaganda dessa academia aí? Porra, Naruto, eu tenho que pagar o agiota de alguma forma. Digo, obviamente, porque você é meu colega. Tá ganhando. Ah, sim. Você é demais, Mizukiseiseio. Você pagou o agiota? Vou fazer esse curso e você é Hokage da Tebaiô. Isso aí, vai na fé, moleque. Mas ainda tô triste. Mesmo assim, queria ter me formado na academia ninja. Eita, moleque chato, ainda tá chorando com essa babaquice. Ó, puta oportunidade boa que eu tô dando. Cara, esse pivete fica atrapalhando minha propaganda, cara. Ah, Naruto, a vida é assim mesmo. Curso de animação Mod Studio. 75% de desconto com o cupom VoiceMaker70. É link na descrição. Vai fazer o curso! É o mesmo da camisa. Joselina Chan. Eu não vi a camisa. Eu tinha que comprar a camiseta. Ah, Cleberson Gun.
É a continuação do encontro? Não, é o suficiente um. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Se você quiser, eu vou buscar só pra te dar. Pagode? Se bem que o brilho dela nem se compara ao seu. Pagode, Cleberson. Isso foi tão lindo. Você é tão bom com as palavras. Que nome pois é esse? Né? Cleberson. Eu estudo poesia. Eita, o que foi aquilo ali passando na frente da lua? Hã? O quê? Ah, deve ser só uma cauda de uma raposa gigante destruindo a aldeia. Ah, sim. Não é nada. Peraí, deve ser o quê? Só uma. Uma raposa gigante destruindo a aldeia? Puta que pariu, todo dia esse flashback. Eu não aguento mais. Há 12 anos, eu estava de boa acendendo um cachimbo legal no meu dia de folga. E do nada, uma raposa corrupta apareceu bagunçando a aldeia toda. Puteiro, puteiro, onde é que tem puteiro aqui? Eu tô falando sério, vocês têm ideia de quantos anos eu tô na seca? Essa raposa tá totalmente maluca. Mas por que ela quer tanto ir pra um puteiro? Ela nem tem como entrar em um. Não me diga o que eu não posso fazer. Eu sou uma raposa livre, caralho. Eu vou pro puteiro sim. Só me fala aonde tá essa porra. Cadê o ninja do cérebro das canelas? Tô jogando essa pilha e nenhum aparece aqui. O que o Minato tá fazendo? Calma, cara, se ele não tá aqui, eu tenho certeza que ele tá fazendo algo muito importante e crucial pra salvar a vila. Sabe o que é isso? Ô, Vitor, não tô aguentando, não. Tu tá inventando isso, né? Tô te falando, pessoal. Cara, em geral, tá ruim. É. Nego, acho que faz parte de um plano aí. Tu acredita nisso? Esse é o mesmo, pra tudo, né? É o cara do encontro. É antes do encontro. Aprendeu bem, professor. É o Toby. Toma. Nani. Ô, Vitor, que negócio é esse pendurado em você aí? Ah. Eu uso só meu braço derretendo. Oi? Meu braço de pudim. Que? Nossa, isso é meio nojento. Mega, que nojo. Foi então que um shinobi enfrentou a raposa em um combate mortal. Esse ninja era conhecido como o quarto Hokage. É, fazer o quê? Sobrou pro papai aqui, né? Aí, raposinha minha amiga, vou ter que te dar um sumiço, ó. Esse jutsu aqui eu chamo de Ultra Sumidão! Que luz é essa? Ah! Eu tô ficando cego! Ah! Socorro! Para com isso! Como é que eu vou ver um puteiro assim? Deus! Ele selou a raposa em uma criança chamada Naruto! Narutinho! Eu sou o Narutinho, tem. Se tá chorando, já pode trabalhar! Tem a marca na barriga? Tem, é da cena da raposa. É. Abertura. Ele é marcado? Ele é marcado? O que eu quero ser? Ah, eu achei tão bonitinho a roupinha dele. Ninguém diz pedra, não. Ó. Hiruka não faz jutsu. Se não der a punk. Eu também. No Eden Ninja eu fui. Foi. Eu ainda nem fiz. Minata é tarada. E nem sequer disfarça. Isso. Na caixão ninja sacana. Mas tá parado. Parei. Vai o último. Vai o último. Vai o último. É, ele levou. O cara é depressivo. Konopango Miwa, Gornosponsa no TQD, Okorishimasu é o caralho! Isso aqui é um oferecimento! Voice Makers é foda! Bora sentar o aço nesse like! Já tá, mano! Sumiu. Tá mordendo aqui. Malandragem Ninja, episódio 1. O moleque que queria ser Hokage. Se correr é pior, Naruto. É, a gente vai contar pro teu pai que... Ô Pedro, qual é? O cara não tem pai, velho. E deixa pra lá. Vacilo, hein. Vocês não me conseguem.
conseguirão me pegar, porque você é Hokage, tá certo, na Temayo! Mas o que isso tem a ver, porra? É você Hokage, tá certo, na Temayo, caralho! Eu vou ser presidente. O Naruto pintou o monumento dos Hokages tudo. O que a gente faz? É só vocês pegarem ele. Ué. A gente não consegue. Entendo, mas vocês são ninjas de Onize e não conseguem pegar uma criança. Eu sei, tá ali. Ah, ele tava fumando. Então, buraco ali. Entendo. Além do mais, não era pro senhor tá cuidando dele? O senhor não foi encarregado pra cuidar do filho do quarto Hokage? Aquele que se sacrificou pra proteger a vila. O senhor não acha que é meio errado o menino crescer assim, sem família, sem ninguém? Não é arriscado ele crescer assim, marginalizado, revoltado com a vila, tendo um demônio dentro dele e tal? É arriscado mesmo. O senhor não devia fazer algo em relação a isso? Tô ocupado. Fazendo o quê? Desenhando. Pum! Não, você é uma caçada, não, até amanhã! Ai, tô cansado, véi! Tá morando num buraco de algum lugar. Ó, engana a trouxa no jutsu. Pode me chamar de Naruto Uchiha, mestre dos genjutsus. Quem é Shisui perto de mim, patrão? Tá gazetando aula, moleque! Ah, Hiruka-sensei! O que você tá fazendo aqui? Você sabe muito bem. Tá na hora de ir pra aula, moleque! Não vou, não. Eu não quero falar nada, não, mas a merenda hoje vai ser bolacha com Nescau. Eita! Vai ser o quê? Tem que ir, mano. Olha só, se você não conseguir fazer jutsu, todo mundo vai ficar depois da aula. Ah, mas isso não, pessoal, que escroto! Não, pessoal, não aguento mais, esses funkeiros! Toda vez esse moleque de corredorento faz isso. É porque ele não queria ir pra escola. Todo mundo repassando jutsu de transformação. Transformação! Excelente! Perfect. Transformação perfeita! Eita porra! Fiz até clones! Ô, caraca! Essa menina é incrível! Ah, não! Ai, obrigada! Eu tô fazendo queria o meu ver melhor! Isso no anime. É isso aí, porra! Vai todo mundo tomar no cu! Você viu isso, Sasuke? É um negócio desnecessário, não tem necessidade disso. Vocabulário brasileiríssimo. Todo mundo, só se for com você. Vai, Sasuke, sua vez. Ué? Esse aí é quem mesmo? Quem? É o irmão dele. Alguém que eu quero matar. Tá, mas morto. Isso não é um sonho, porque eu vou torná-lo realidade. Achei o da Sakura mais legal. Próximo, Naruto. Ih, Naruto, lança lá o brabo aí, ó. Lança lá. Amigo, de loira pra loiro, tu só vai passar vergonha. Melhor ir pra casa, Nyogo. Tô cagando e andando porque você tá pensando, sua Kenga. Escuta aqui, Kenga é a tua mãe. Deixa pra lá, né? Ele não tem? Ele tem, mano. Eu posso sentir daqui o cheiro do sabonete que ele comprou ontem à noite, às 18h32, no mercado Ninja Mais. Tá tão cheiroso. Essa mina é psicótica, bicho. Jutsu, mulher gostosa e pelada! É quando o japonês tá com... mal? Não, com vergonha, tipo... Tá ligado? Hiruka-sensei bate punheta pra hentai! Tá aprovadíssimo, moleque! Tá reprovado, moleque! Você não vai pra casa até limpar a última gota de tinta. E daí? Não tem ninguém me esperando em casa mesmo? Infelizmente, tô certo da Temayo. Caraca, triste. Que socão no estômago. Fiquei até mal aqui agora. Aí, Naruto! Tá rolando uma promoção ali no macarrão do tio. 25 centavos o miojão com 3 temperos de uma vez. Negócio bacana pra deixar o câncer cada vez mais próximo. Porém, muito gostoso. Só vamos ou bora? Só se for agora! Eu tô certo! Eu vou ser o Hokage da Temayo! Mas é gostoso, né? É gostoso. O câncer é gostoso, né? Bola gostosa! Deu até fome agora. Naruto, por que pintou os Hokages daquele jeito? Falta de respeito com os falecidos. Não sabe quem são eles? Passando a visão. Claro que sei! São os maiores ninjas da Folha! E eu vou ser Hokage um dia também! Tô certo, da Temayo! Só queria saber quem é o quarto. Ninguém me fala dele. E toda vez que eu pergunto sobre, as pessoas mudam de assunto. Sei lá. Às vezes eu penso até que poderia ser o meu pai! O
papo é esse, Naruto? Acha mesmo que se você fosse filho do quarto Hokage, te deixariam ir jogado nas ruas criado igual um sem-teto? Tem razão. Pois é, lógica básica. Ah, mas sei lá. Esse meu pai é muito sem coração de ter me deixado sozinho nessa vila cheia de gente cruel que destrata até criança órfã. Quando eu for Hokage, isso vai mudar. Esse pessoal da vila vai ver. Como assim? Quando eu for Hokage, eu vou mandar em todo mundo nessa porra. Quem não me obedecer ou tratar mal criança órfã vai pra guilhotina. Tô certo. Que guilhotina? Pô, Naruto, eu acho que não é bem assim que funciona. Vai pra guilhotina, tô certo. Caramba, eu até te apoio, mas eu não sei se eu quero que isso aconteça, não. Ô, sensei, pode deixar eu usar sua bandana? Ah, isso aqui? Só quando você aprender a fazer um jutsu bacana, Naruto. Que dele? É. É no início, antes dele ganhar. Sabe fazer jutsu, tô certo. Ah, moleque, agora tu me pegou. Vai ganhar mais um miojão por causa disso. Aí sim, pai! Oi? Que? Hein? Pai. Como? Hã? Tadinho, ele é carente. Mas é triste, mano. O que é que pô, você deve ser dito? Chato, mano. Tinha tem ninguém assim, nossa. Que é você, mas ele pode ser bom, né? Pra ter sossego. Tá ninguém né? Enchendo o saco. Ah, não. Mas meu Deus, vamos mas para sei o teste final. Agora não tem, não, o geral de Gona. Esse moleque tá comendo na aula de novo. Meu Deus do céu. Ah, qual é, sensei? Comendo, dá um desconto. Na real, dá um churrasquinho. Eu tô em fase de crescimento. Tá crescendo mesmo. Pros lados! Que graça, viu? Tá reprovado! Salve, bullying João! Aqui não! Au, au. Jutsu de clonagem! É o mesmo? Horrível! Que merda! É o clone dele! Naruto, ai, me mata, moleque! Honestamente, Iruka, eu acho que você poderia aprovar o Naruto. Claro que não! Ah, tá vendo essa vergonha que ele pariu aí, não? Parece um pedaço de cocô. Ah, de pra ganhar fichinha. Tem que fazer um clone. Você sabe fazer clone, ué? Ué, claro que não. Oxe, mas no início do episódio ele fez um pra despistar os ninjas. Você tava lá, você viu? Furo no roteiro. Ali, ó. Ih, cacetada. Não é que tem um furo no roteiro? Mano, nessas horas bate uma bad forte nessa só ele não minha foi aprovado. Vida. Coração dói. Juro que até consigo ouvir a musiquinha triste às vezes. Eu queria tanto ter algo especial. Ser filho de alguém muito forte com uma técnica pelona. Ou sei lá, a reencarnação de algum ninja poderosíssimo. Às vezes só não tem um poder das trevas. Ele não sabe o que ele tem. No início assim, ele não sabia. Ele não sabia nem quem era o pai dele, nem a mãe. Ninguém falou pra ele. Conquistar algo. Ficar esperando uma força do além conveniente e privilegiada não vai dar em nada. Lá, tá vendo ele? É ele? Ouvi dizer que foi o único reprovado. Bem feito. Imagina se ele tivesse se tornado um ninja. Ué, mas teoricamente não seria melhor que ele virasse um ninja e controlasse o bicho dentro dele pra poder usar isso pra proteger a vila? Inclusive, ele não é filho do herói da vila? Por que que você tá com esse ódio dele? Amiga, não vem procurar lógica no meu preconceito, não. Tem que ser cancelado e pronto. Ah, o ódio do bem. É só você estar do lado certo que pode odiar e ser preconceituoso à vontade. Bom demais. Hã? Oi? Ainda bem que eu tô do lado certo. Morre, moleque monstro da porra. Tem que odiar mesmo. Se fosse eu, matava logo. E aí, Naruto, meu maninho? Bora matar tadinho, a aula? Tadinho. Iruka, algo me diz que essa cena do balanço vai aparecer muito ainda. E vai, mano. E vai. Aposto que vai ter mais cena de do balanço que a Tenten. Vai vendo. Ah, Naruto, a vida é assim mesmo. Uma hora você chora, olá, outra hora você é traído, outra hora você tá de boa, outra hora você é traído. Tem que ter cuidado com essas traições na vida. Não pode confiar não em qualquer é? Um, não. Mas, sensei, dessa vez eu queria se formar. Se formar pra quê, sensei Naruto? Dele? As pessoas aí são formadas e estão desempregadas. Verdade. Essa é a maior realidade do país. Você estuda 5 anos pra ir trabalhar numa loja de roupa. É verdade, é gente. Falou toda a verdade. Vai por mim. Estudar tem que apoiar ele agora. Voluntário. Não, aí e não. Caminhos alternativos que não. Podem garantir sucesso na vida. Caminhos mais fáceis. Não tá seguindo isso, não. Não, tipo, tá doido? Estamos aqui gravando, ó. Uma da manhã. Digo, é tipo roubar jutsu, não. Digo, é tipo aprender jutsus antigos incríveis. Ó, vem cá, vou te contar um esquema dos bons, hein? Só não pensa nos detalhes.
É, parando pra pensar, realmente é muita hipocrisia minha reprovar o Naruto por não conseguir fazer um jutsu, sendo que eu não faço nenhum. Mizuki, acorda! Porra. Acorda! Hã? Como assim? Mizuki, eu já te falei pra não me pedir dinheiro de madrugada. Eu não vou ficar te emprestando dinheiro pra encher a cara às 2 da manhã. Não é isso, Iruka! E olha só, você tá exagerando. Não bebo mais assim não, tá? Agora eu só bebo quando eu fumo. Mas você tá sempre fumando! Não foge do assunto, Iruka! O Naruto roubou o pergaminho sagrado! O pergaminho sagrado? Sim! O pergaminho sagrado! Não pode ser! Eles vão roubar? O pergaminho sagrado! Mas olha só! Foi exatamente isso que eu pensei quando ele roubou o pergaminho sagrado! Ué, como soube o que eu pensei? Não há tempo para explicações! Bora lá! Bora! Mas peraí! Como você sabe que ele roubou o pergaminho sagrado? Porque eu... Eu ensinei. Ué, porque eu... Porque eu vi ele roubando. E por que tu não impediu ele? Tu é um chunin? Oxe. Porque... Porque... Pegou ele. Eu vim te avisar. Que eu ele roubou. Uma coisa errada pro Mizuki, outro. Isso não tá fazendo muito sentido, não. Ai, meu Deus, Iruka. Para de procurar sentido nas coisas. É muito chato. Grande Hokage, o pergaminho sagrado foi roubado! Entendo. Foi o Naruto, aquele moleque que o senhor devia estar cuidando! Entendo. Até o Kakashi do Paraguai tá aqui pro senhor ver o nível da emergência. Para aí, Teixeirão, suave, meu Hokage, suave. Entendo. Pois bem, todos vocês devem ir atrás do Naruto. O pergaminho sagrado deve ser recuperado. Se você cuidasse bem do Naruto, isso não teria acontecido. É verdade, Hokage. Isso é mais problema seu do que nosso. É problema seu mesmo. É verdade isso aí. Ah, tô fora pra cá. Tô olha só, vejam bem. Não é assim que funciona. Falou. Esperem. Puta que pariu. Já sei como vai se chamar esse jutsu que eu aprendi. Naruto! Eu tô cansado, né? Eu corri 5 quadras pra chegar aqui. Tenho mais idade pra isso, não. Eu sou ninja jogando bola. Sou ninja atleta, não. Oi, Iruka Sensei! Ninja bonito, meu sensei favorito! Ninja mais forte dessa vila! Ih, já vi que fez merda mesmo. Sensei, sensei, eu aprendi uma técnica show de bola aqui no pergaminho sagrado. Você precisa ver. Você roubou esse pergaminho, seu bandido. Não, mas tá tudo bem, sensei. O Mizuki me falou que quando você quer uma coisa muito mais do que outra pessoa, você pode roubar dela. Claro que o Mizuki disse. Que lógica é essa, velho? Mizuki sensei, meu novo amigo. Não faça isso, rapaziada. Ele só fala o que eu quero ouvir. É demais, tô certo. Ele só fala o que eu quero ouvir. Mizuki é má influência. Você tem que parar de andar com ele. Não, sensei. Ele é descolado. Vai me guiar no caminho mais fácil. Você que é muito quadrado, de mente fechada, só fala de responsabilidade, de estudar, de respeitar os outros. É o que eu tenho que fazer. Né? Eu sou seu pai. Vai. Quê? Oi? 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 Nada. Oi? Au. Machucou. Fala sério, Mizuki. Tu fala que eu não sei fazer jutsu, mas tu também atira 10 facas e acerta só uma. E ainda tem a cara de pau de posar de fodão aí. Ele é ruim. Nos encontramos de novo. Ainda tem cara de pau de usar frase de vilão maneiro. Que isso, Mizuki, colega? Por que você tá batendo no papai tipo Hiruka-sensei? Relaxa, Naruto. Isso aí é encenação. Eu e ele combinamos isso antes. Né não, Iruka? Peça de teatro amanhã. Sério? É. Claro que não, Naruto! Ele tá tentando me matar! Boa, Iruka! Igualzinho a gente ensaiou, isso aí mesmo! Ai, ué, mas gente... eu tô na cena? Claro que não, Naruto! Isso não faz sentido! Isso não é encenação! Corre! Caraca, esse Iruka é improvisando em cena! Você conhece uma pessoa igualzinha, né, mãe? Não, entendi! Quem, tu? Improvisação! Vocês mandam bem, hein? Parece de verdade mesmo! Para de ser burro, meu filho! Corre! Não quero que você se machuque! Salve sua vida! Caraca, o cara é de filho, né? Atua muito! Não forde, Mizuki! Aí, Naruto! Quer participar da peça? Eu posso! Ah, que legal! Quero sim! Então fica parado aí que eu vou destacar uma shuriken de mentirinha! Aí você finge que morreu, beleza? Pô, que legal! Lança aí! Meu Deus do céu! Que bom, Gabriel! Que isso? Ai! Isso aí é amor. Caraca! Caralho!
Naruto. Ai, morri. Eu sei como você se sente. Desde criança, eu também... Eu também sabia o que era estar sozinho. Que aflição. Estar sozinho. Porque eu também tentava chamar a atenção... Merda. Das pessoas. O que, Iruka-sensei? Fala logo, tá enrolando. Porra, moleque. Tá vendo que eu tô tentando, não? Tá doendo pra caralho essa estrela nas minhas costas. Morrendo. Será que eu vou ficar tetraplégico? Tira isso daí das minhas costas, por favor. Caramba. Aí, Naruto, só lembrando que isso tudo é encenação, hein? Diálogo todo ensaiado, roteiro, improvisação. E, inclusive, acho que seria muito emocionante se você saísse correndo agora e deixasse o Iruka ferido pra trás. Pensa na emoção. Meu Deus, ele é muito ruim. Tem razão! Vai ser uma cena em tanto! Tô certo! Vou ser Hokage! Não, Naruto! Me ajuda aqui! Caramba! Como eu nunca ouvi falar dessa peça antes? Deveras interessante. Ainda bem que não é de verdade. Se fosse, seria muita sacanagem eu ficar só olhando o Iruka morrer e não fazer nada pra ajudar. Terceiro Hokage, trago notícias sobre... Ué, isso é uma bola de cristal? Exatamente. Eu uso ela para ver tudo e todos em qualquer lugar do planeta Terra. Caraca! Meu Deus! Isso é incrível, grande Hokage! Poxa, então procura aí o Orochimaru, o traidor da vila, desgraçado! Caramba! Eu nunca havia pensado nisso. É, pois é. Procura aí também a Akatsuki, maior organização criminosa do mundo ninja. Você tem toda a razão. Eu vou procurar agora mesmo. É, aproveita e vê aí também se a Bruna tá me traindo, aquela cachorra. Ah, meu filho, mas pra isso eu não preciso de bola de cristal, não. Quem é a Bruna? Quem é a Bruna? Deve ser a mulher dele. Não adianta, Iruka. O pivete é mais burro que um cachorro. Como ousa? Falar assim dos cachorros! Ainda tem cara de pau de desviar assim igual vilão maneiro! Você não é maneiro, Mizuki! Você é tipo eu, só que do mal! Blá blá blá, não tem tempo pra isso não, Iruka. Tem que pegar o pergaminho e matar o Naruto, falou. Droga! Tchau! Foda ter que tancar isso sozinho! Cadê os ninjas? Cadê os Zambus? Cadê o Kakashi? Cadê o terceiro Hokage? Alguém pra me ajudar a enfrentar o Mizuki? Calma aí! Por que aquele filho da puta não me matou? Calma aí, por que eu não matei aquele filho da puta? Não sei, algo me parece estranho. É igual um sapo. Será que é encenação mesmo? Tá mesmo? Naruto, por que você tá correndo igual cachorro? O quê? Por que você tá correndo igual cachorro? Mas eu não tô! Tá sim, você tá correndo assim, ó. Ah, é pra socar a barriga de curioso. O quê? Merda. Como você soube? Como você descobriu? Que era era Iruka? Ué? Porque eu sou o Iruka. Oi? Hã? Impossível! Impossível por quê? Porque eu sou o Iruka. Ué? E eu sou o Naruto. Merda. Você é o Naruto? Então você já era. Porque eu... Ai, sou não ficar nisso. Mizuki! Sim, acabou, Naruto. Passa o pergaminho, eu vou te matar. Mas eu não sou o Naruto. Meu Deus. Quem é você, então? Eu. Sou o velho. Mizuki. É o velho. Caralho. Ué? Mas... Não é, é o velho. Quê? Não. Eu sou o Mizuki. Tem certeza disso? É o velho. Olha a cara. É o velho. Eu acho que é o velho. Não. Não tenho certeza. Por quê? Porque eu... Porque eu sou o Naruto! Tô certo! Ah, é? Então você tá fudido agora, Naruto. Passa o pergaminho, eu vou te matar. Agora sim. Eu vou me fudir. Pois é, Naruto. Isso está acontecendo porque eu... Velho. Sou inevitável. Ah, é? Ó, ligadores. Eu... sou... Homem de Ferro. Oh. A frase do Thanos, eu sou inevitável. Caraca, essa peça tá muito boa. É cada reviravolta. A verdade, Iruka,
é que nunca teve peça, seu tolo! O quê? Eu sei, seu filho da puta! É claro que não tem peça! Você é mais inteligente do que eu pensei. Diferente do Naruto, aquela anta. Acreditou mesmo que tudo era um ensaio. Fala sério. Ele é realmente um pivete. Uma sementinha do mal, sem valor algum. Um desperdício de espaço. Nunca vai ser um ninja. Será sempre um figurante B que nem você. Sem nenhum ataque especial com nomezinho. Tem razão. Protagonista. Sério? Caraca, jurava que tu ia defender ele. Ele é um pivete mal educado. Sim. E daí? Ele não sabe fazer jutsu nenhum. Sim, mas... E daí? Ele é burro pra caralho. Sim, e daí? Mas... Minha mãe me defendendo. Ele se veste de gari. Sim, mas... E daí? Ele tá sempre fedendo a tempero de miojo. Porra. Se ele aprendesse algum jutsu, só ia usar ele o resto da vida. Sim, mas... Não, mas se ficar com tempero... Deve feder, tipo, no corpo. Então a gente concorda. Ok. Mas, o que ele tem de burro, ele tem de esforçado. Oh. O Naruto me ensinou várias coisas. Oh. Ele me ensinou a valorizar os amigos, a família, mesmo que não seja de sangue. Me ensinou a nunca desistir dos nossos sonhos, por mais distante que eles sejam. Justo. O Naruto me ensinou a perdoar, a ver que nem todo mundo precisa ser perfeito para ser uma boa pessoa. Basta você querer mudar pra melhor, de coração. Me ensinou a entender o que aconteceu no anime. A ter empatia, mesmo que discordemos. Todas essas lições podem parecer batidas e clichês, mas todas elas, ainda assim, têm valor, assim como o Naruto. E sabe, eu nunca tive um filho, mas se o Naruto fosse o meu filho, eu posso dizer que de todo o coração, eu teria o mais absoluto orgulho dele. Orgulho. Oh, chorar. Mas é um otaku fedido mesmo, tentando fazer discurso bonito numa paródia. Você já era! Então é isso. Aí, parceiro! Vou falar só uma vez! Não toca no meu pai! Senão eu te quebro na porrada! Ninja de merda! Me acertar desprevenida é fácil! Quero ver você se garantindo um mano a mano! Pois se liga que tu vai ver a estreia do meu jutsu! Arte Ninja! Pega! Como é que é o nome desse jutsu? Vou te dar a honra de ser o primeiro cara que o protagonista vai dar uma surra! Tô certo! Até amanhã! Somos palmeirenses, carai! Vamos pra final! Aí, fute Velozes e Furiosos, porque tu vai sair daqui de cadeira de rodas! Ou não! Não! Ele falou aonde? O que, gente? Fizeram alguma coisa nele? Acho que eu queria ter nascido um tigre. Ah, não. Bati nele tão forte que acho que nem nesse anime ele aparece mais. Naruto, chega aí. Opa, vai me dar miojo, Iruka-sensei? Aí sim, tô certo, vou ser Hokage. Dessa vez não, moleque. Fecha o olho aí. Ih, que parada é essa de fechar o olho? Acha que eu nasci ontem, é? Fecha logo, moleque. Que saco. Compra leite. Tá bom, tá bom. Vai dar a faixa dele. Opa! Peraí, que negócio é esse que você tá botando na minha testa? Tá me sacaneando, né, Iruka-sensei? Olha que vai ter volta! Hã? Ah, tirou a dele, ah, que bonitinho. Olha só. Não é que caiu bem em você mesmo? Ah. Mano, e o Iruka é muito foda, mano. Parabéns. Meu Mas ele filho. É morto? Não, ele tá vivo. Ah, tá. Mas ele é como se fosse o pai do Naruto mesmo. Ele cuidou dele, tipo assim, desde Eu botei, da outra vez que eu usei, eu botei errado. É, botou ao contrário. Ao contrário. Chorar. E você chora, porra! Que bonitinho! Naruto, essa malandragem ninja só começou. Daqui pra frente, eu provavelmente vou perder minha relevância como personagem. A quantidade de bosta no seu caminho só vai aumentar. Sei que você vai conseguir superar tudo isso. É isso. Meu garoto. Sensei! Sensei! Oi, Naruto. Pode falar. É você, Hokage! Tô certo! Dá até mais! Meu Deus do céu! Oi?
Daniel. Perdão, Rock, Felipe Guedes. Garoto com anemia, moleque! Todo dia, Matheus Lopes. Eu não aguento mais! Grande Hokage, Matheus Lopes. O meu caminho sagrado foi roubado! Matheus Lopes. Tá crescendo mesmo. Matheus Lopes. Mas isso não é um Aldo sonho, Mendonça. Que eu vou torná-lo realidade. Vocês têm ideia de quantos anos eu tô na cerca? Tô te falando, pessoal, em geral, pintar ruim. Caraca, Mato o cara Felipe. Convence mesmo, né? Atua muito. É, fazer Carlos o quê? Daniel. Sobrou pro papai aqui, né? Carlos Entendo. Daniel. Ih, Naruto. Entendo. É isso aí, Larissa pô. Mota. Vai todo mundo tomar no cu. Larissa Mota. Nossa. Amiga, Larissa não Mota. Vem procurar lógica no meu preconceito, não. Ah, começa, Matheus dá um desconto. Na real, dá um churrasquinho. Tu só vai passar vergonha. Zizi. Melhor ir pra casa, amigo. É ele? Ouvi Zizi. Dizer que foi o único reprovado. É verdade, Rokai. Isso é um problema seu do que nosso. Certeza que ele tá fazendo algo muito importante e crucial pra salvar tudo. Aproveita e vê ele também se a Bruna tá me traindo, aquela cachorra. Vai ter pós-crédito? Tem pós-crédito, Isso agora. Eu pensei que ele que tivesse indo atrás deles lá pra resolver não. isso. Por que a gente não tem carro? Que? Mas como assim? A gente tem poste elétrico, televisão, câmera de vigilância. Se dá mole tem até satélite, eu não sei. Por que a gente não tem carro? É uma pergunta deveras interessante, mas eu temo não ter a resposta. Esse negócio de pular em árvore é meio zoado, ultrapassado. Não acha, não? Pô, tá ficando velho já. Meu joelho não foi feito pra isso, não. Entendo. É o meu. Oi? E esse leite aqui? E o que é que tem? Passou da validade. E o que é que tem? Tem que ver isso aí, né? Meio zoado. Naruto fica bebendo leite estragado, né? Alguém tem que ver isso aí, né? É, alguém tem que ver isso aí. É, alguém. Esse velho parece que usa essa, não sabe não é? Ele não faz nada, mano. Alguém, né? Mas nem raciocina. É. Porra, se tivesse alguém pra cuidar do Naruto, seria bacana, né? Seria, né? Alguém pra cuidar do Naruto. Alguém, né? É. Pois é. E o Orochimaru? O que que tem? Tá solto, né? É. Ninja é bem perigoso, né? Bem forte. É um perigo mesmo. Alguém tem que resolver esse Orochimaru aí, né? É, alguém tem que resolver. Alguém, né? É alguém, né? Meu Deus, ó, moral da história. Moral da história, não roubem. Deus me livre esse início aí, olha que bom exemplo, gente. Não, rapaziada. Não se baseie por isso aí é um desenho. Exatamente, rapaziadinha. É aquilo, tá ligado, que o Naruto falou. Você quer alguma coisa, você batalha, se esforça pra conquistar aquilo que você quer, tá ligado? Eu acho que o Vice Maker teve uma grande relevância nisso aí também, tá ligado? Que eles enfatizaram tudo que o anime representou. Quem assistiu o Naruto clássico, até o Naruto Shippuden, até o Boruto, se pá, tá ligado? Já pegou a visão. O Naruto foi uma criança que cresceu sem nada, sem pai, sem mãe. Mas como? Ele continuou na batalha até realizar o sonho dele. Os o sonho amigos dele, a sim. família dele. O sonho dele era ser Hokage. Ninguém falava que ele ia conseguir. Todo mundo falava, mano, desiste de sair, pega ele não. Ele continuou ele sozinho assistiu. Naquele sonho lá. Treinando, se esforçando. Naruto é muito bom. É aquilo, quem leva os animes pra vida tem aquela mensagem, rapaz. Você quer alguma coisa? Cansei de falar aqui no canal. Você quer alguma coisa, mano? Batalha, se esforça que uma hora vira, tá ligado? Tô 3 anos no YouTube. 3 anos, graças a Deus, esse tempo começou a dar certo, tá ligado? Mais 3 anos, desde 2007 gravando o vídeo. Eu tô quanto tempo? Deve estar 1 ano já, né? Quer dizer, do ano passado de gravar, pô. Não, sequência não. Tá dando de vez em quando te chamava. Então, minha mãe deve estar 1 ano, graças a Deus, esse ano dá mais certo pra gente, tá ligado? Vídeos eu reagi? Vários, tá ligado? Mais vários vídeos aí, mas é aquilo, tá ligado? Bota o fé que o dia vai virar. Agradeço todo mundo também que tá junto com a gente, tá ligado? Junto com a gente, se inscrevendo, compartilhando pros amigos. Vocês são incríveis, tá ligado? E é aquilo, rapaziada. Pode ser hoje, pode ser amanhã. Uma hora vira, maravilha, tá ligado? Você gostando do que faz, você batalhando, se esforçando pra fazer acontecer, vai acontecer, rapaziada. Tamo juntas e vamos que vamos. Muito bom, parabéns, a equipe, tudo vai se meio que eles curtiram bastante. Esse aí é o episódio 1, mãe. Foi antes do encontro também dos caras.
Ah, eu gostei, mas cada hora é uma história, né? Sim, sim. Aí, eu não, sempre conto. Aí, no caso, é um anime, tá ligado? Eu já pego, já misturo. Mas, no caso, é um anime, tá ligado? E eles pegam o episódio do anime e fazem esse negócio de dublagem. E, no caso, esse é o episódio 1 de Naruto mesmo. É o primeiro episódio. É? Sim, é o primeiro episódio. É porque não tem a faixa ali, ganhou sim, a faixa. Sim, aí ele ganhou a faixa, conta um pouquinho. Já dá pra você entender um pouco também da história, tá ligado? Mas a gente assistiu a história dele, sim, lembra? A gente assistiu, tem 21 horas a gente assistiu o Naruto aqui no canal, quem quiser ver, tá ligado? Tem. E é isso, rapaziadinha. Quiserem que eu traga ela pra assistir mais episódios que eu sei que vocês querem, só comentar e fortalecer aí, belezona? Vamos que vamos, parabéns novamente. Todo mundo participou do vídeo, vocês são incríveis. Uhum. E vamos que vamos. Link do vídeo está na descrição. É nóis, rapaziada. Vamos. Tchau. Amém. É homem ou mulher, o treino do Kakashi é pesadão.